Vou ensinar vocês hoje como fazer esse xarope para que você possa dar adeus para a tosse seca. Poucos ingredientes que você tem na sua casa e que você encontra facilmente no supermercado. Então, bora pro vídeo. Primeiro, nós vamos colocar maçã. Isso, meia maçã você vai precisar. Meia maçã, não precisa ser uma maçã muito grande, pode ser uma maçã média. E aí você vai cortá-la em pedacinhos assim, ó. Ó. E, como você tá vendo aí no vídeo, ó. Tá vendo, né? Olha só. Vamos colocar de ladinho aqui, meia maçã. Você vai precisar também de 2 folhas. 2 folhas. De hortelã, mas pode ser daquele outro hortelã também. Se for daquele outro hortelã, você pode colocar umas 4, até porque esse aqui é um pouquinho maior. E as folhas, vamos picá-las também, porque na hora de fazer ali o xarope, para sair todo o ingrediente, né, João? Para sair todo os benefícios da planta. Tá aqui, picadinho. Vai precisar de 2 dentes de alho. 2 dentes de alho. Vou pegar a faca aqui, ó, para que saia todas as propriedades do alho. Você pica bem picadinho também, ó, e reserva aqui do ladinho. Tem o manjericão. Você vai precisar de umas 10 folhinhas de manjericão. Tenho certeza que você também tem aí na sua hortinha, beleza? As folhinhas de manjericão tá aqui. Aí aqui você vai precisar de um limão, ó. Um limão. Um limão. O limão você corta assim, ó. Vai cortar ele assim e assim, em 4 partes, tá? Ó, cortadinho em 4 partes. Vai precisar de uma cebola, se ela for daquelas cebolas menores. Ah, mas eu comprei uma cebola que é muito grande. Então o que você faz? Você pega e coloca só meia cebola. E você vai ver no final que não fica o gosto da cebola. Então vamos lá, vamos cortar a cebola aqui, ó. Tirar essa casca da cebola, né, João? Olha aí. Gente, eu tô com tosse. E o João vai tomar agora, ele tá com tosse e vai tomar. E fica gostoso, né, João? Você vai picar a cebola também. Picadinho. Bem picadinha para sair todos os benefícios da planta, da cebola. E aí nós vamos precisar também de gengibre, ó. Gengibre. Você encontra no mercado a gengibre. Aí, deixa eu só colocar mais profundo lá todos os ingredientes para mim poder cortar a gengibre bem aqui, né, João? Ó, gengibre você corta assim, ó, no meio, gengibre no meio, e depois você vem cortando ela em pedacinhos. Tudo bem lavadinho, tudo bem higienizado, certo? Já diga aí nos comentários qual a sua cidade, até onde alcançou essa receitinha. E depois volta no vídeo também, depois que você fazer e tomar, volta no vídeo para você dizer para mim se melhorou a receita, se melhorou a tosse. No final, eu também vou revelar um segredinho de um farmacêutico, como você armazenar todos os ingredientes depois de pronto, para ele durar mais tempo e guardar todas as propriedades do xarope, tá? E vamos precisar também de açúcar, 1 xícara de açúcar, que agora a gente vai ali pro fogão e vamos começar a fazer então o nosso xarope para dar adeus àquela tosse seca. Então bora lá, galera, agora vamos colocar o açúcar e aí a gente vai acender o fogo, um fogo não muito alto, também não muito baixo, para ele cristalizar. Quando ele cristalizar, nós volta colocando os ingredientes, tá bom? Tá quase cristalizando, ó. Ó, tá vendo aqui? O açúcar tá quase no ponto, ó. Pra cristalizar o açúcar. Isso as donas de casa tiram de letra, que é cristalizar o açúcar. Tá parecendo doce, né? Parecendo um doce. Vai ficar um xarope delicioso pra dar tchau tchau pra aquela tosse seca. Isso daqui, os farmacêuticos não querem que você descubra, porque é uma receita de plantas medicinais, de coisas que você tem aí na sua casa. Agora nós vamos colocar a cebola, ó.
foi um pouco de manjericão junto, não tem problema, tá? Vamos colocar no fogo mais baixo, para ele não queimar. Agora, vamos colocar a maçã, ó, a maçã, muito bem, Ai, tá ficando doção. ó, agora vamos acrescentar aqui o gengibre mais o manjericão e colocar o restante aqui dos ingredientes, ó, o gengibre. Nossa, o gengibre tem uma propriedade medicinal muito grande, gente, muito boa. E agora, os limões. Vamos mexer. Aquela calda Cheiro bom, pai. cheiroso, né? Fica cheiroso. E ó, o manjericão, tudo bem. Ele vai mexendo. Se não tiver todos os ingredientes, não tem problema se faltar um ou outro aí na sua casa. Olha só. E para acrescentar, eu vou colocar também 2 folhinhas de louro. Caso vocês não tiverem, não tem problema se faltar. Mas para ele ter uma propriedade um pouquinho a mais. Então, vou colocar 2 folhinhas de louros também aqui dentro, tá? Quase pronto. Não esquece de dizer ali nos comentários, gente, de qual cidade que vocês falam, pra gente saber até onde tá chegando as nossas receitinhas, tá? Finalizado, ó, você vê ali, ó, como é que ficou, ó. Fica assim, tipo uma cor caramelado de mel. E aí é só tomar uma colher desse logo após o café da manhã. Se a tosse for se a tosse estiver muito intensa, você pode tomar uma depois do café da manhã e uma depois da janta. E está pronto o nosso xarope, simples, fácil, rápido e prático de fazer. Detalhe importante, galera, antes de você guardar, colocar, reservar aí no plástico, você tem que tirar o limão, porque o limão, se ele ficar aqui, ele vai deixar amargo, aí a criança ou a pessoa que for tomar, talvez não vai conseguir tomar. E como você guardar ele para manter as propriedades, como eu tinha dito lá que eu ia revelar para vocês. Vocês podem perceber que nas farmácias, o xarope, quando vem, ele vem sempre dentro de um frasco preto. Ele pode ser até transparente, mas ou ele é preto, ele é amarronzado, ele é uma cor escura. Então é importante você guardar o seu xarope dentro de um frasco onde ele tem uma cor amarronzada ou uma cor escura, uma cor mais escura, porque ele mantém as propriedades por mais tempo. Aí a diquinha para vocês guardarem os seus xaropes. Diga aí nos comentários o que você achou e já diga qual a próxima receitinha você quer acompanhar. Valeu!